olha, aqui é o seguinte. Tô molhado aqui, ó. Tá difícil aqui. Ah, tadinha. Mas tudo bem, eu vou chamar a próxima candidata. Quem que vem? Sucesso na internet, ela tá sempre com o olho virado pro sucesso. Fala pinto molhado. Vem aí, bem rápido, vem aí. MC Vesga. Também. Uau. MC Vesga. Que isso? Olha o tamanho da saia. MC Vesga Brasil. É MC Vesga. Coisa mais linda. Oi, linda. Oi. Se eu lembro de você, onde é que a gente se conheceu? Onde é que a gente se conheceu? Ela tá de olho em mim. Você tá de olho em mim, né? Gente, eu só que nem a cerveja. Ó, Ratinho, vamos fazer um gato. Eu só que nem a cerveja, gente. Podia ser MC Pontaria, né? O que foi? MC Pontaria. É, né? Você nunca vai saber quando ela tá olhando. Mas... Ratinho, rapidinho. Eu sou uma pessoa que eu consigo dirigir meu carro lendo todos os outdoors da rua, né? Corre o risco de atropelar alguém? Claro que corre, né? Mas eu não perco uma promoção, gente. A gente chega a ler. É boa. É assim o zóio dela. É assim. É então, mas é por isso que tu tem aqui, né? Tem várias câmeras. Então, qualquer uma que filmar já tá bom pra mim, entendeu? MC, você é gaúcha? Eu sou de Porto Alegre, sou gaúcha e gostosa. Ai, que medo. E adoro o Ratinho. Adoro. Tô bem, né, Ratinho? Sim. Gaúcha. Tá. É linda. Tira, tira, tira. Tira, tira. Eu não sou apavorou, que é linda. Você tá me falando que apavorou. Apavorou tem uma cinturona. Não. E ela tem. São lindas. Né? Essa aqui com a Ellie Ganzaroli é uma disputa feia, né? Mas tem a MC Vesga, né, pra vocês aqui. O que você veio fazer aqui? Eu vim cantar. Vamos cantar. Gente, solta o som. É uma nova música, Ratinho, né, Murilo? Que vai abafar. Arrasa. Vamos lá. Isso é pras melhores invejadas. Vamos lá. Se achando, só porque eu tô por perto, pensa que é a última Coca-Cola do deserto. Me segue no Instagram, Twitter e Facebook. Eu vou matar a Lucimara, só pra copiar meu look. Andou falando de mim, pensou que eu não ia saber. Se liga no meu papo, se eu te pego, tu vai ver. Pensa bem no que tu fala, olha bem com quem se mete. Não me acompanha que eu não sou novela da sete. Agora que eu me expresso, é com ele que eu relaxo. Rebolo por cima, rebolo por baixo, tô saindo com seu macho. Ai, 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 que merda! Tá bom, foi bem, Renata, leva ela pra ela, ela foi bem. Bem, o que eu posso falar? Que linda, né? Parabéns, vai lá, vai lá.